A gente precisa de 4 departamentos que têm que se conversar o tempo todo, ok? Quais são esses 4 departamentos? Então, vamos lá. Primeira coisa, você tem que ter o departamento financeiro, que é quem controla os indicadores. Ele é que vai falar o quanto de verba liberar e o quanto de verba não liberar. Mas para isso, o teu financeiro tem que entender de marketing também. A gente vai chegar lá. Então, primeiro departamento é o departamento financeiro. Então, eu vou colocar aqui financeiro. Ele é o suporte dos outros dois. Depois disso, a gente tem um outro departamento, que é o departamento de marketing. Departamento de marketing é o departamento que gera oportunidades de negócios. Então, o que acontece? O financeiro investe no marketing. Então, aqui é o marketing. Então, o que acontece? O financeiro investe dinheiro no marketing. O que ele investe dinheiro no marketing? Para que o marketing gere leads. Venda em 2 etapas, lembra sempre disso. E ele gere leads para quem? Vou colocar aqui em azul. Ele gera leads para o comercial. E eu vou dividir o comercial em comercial 1 e comercial 2. Produção, depois troca minhas canetas aqui. Vira para alguém aqui para trocar, que elas estão acabando aqui. Então, comercial 1 e comercial 2. Então, eu tenho aqui comercial 1, comercial 2. O que acontece aqui? Então é o seguinte, o financeiro investe no marketing. Fazer anúncio, campanha no Instagram, fazer anúncio de jornal. O marketing gera oportunidades de negócios para o comercial 1. Essas oportunidades vêm na forma de leads. Então a gente já sabe, no nosso método, que a gente tem que fazer venda em 2 etapas. A primeira etapa é o marketing gerando leads para o comercial e o comercial vendendo. Mas quando o comercial vende, sabe o que acontece? O comercial gera clientes de primeira compra para o comercial 2. O que é um cliente de primeira compra? É o cliente que comprou uma vez só. E o que o comercial 2 vai fazer? Ele vai gerar clientes recorrentes. Clientes recorrentes. Tá, então peraí, Conrado, não entendi. Tem 2 tipos de cliente? Tem, exatamente. Tem 2 tipos de cliente. Tem um cliente que é de primeira compra, comprou uma vez só, que são aqueles 60%. E tem um cliente que é o cliente que comprou mais de uma vez, ou 2 vezes ou mais, que é o cliente recorrente. Esse cliente recorrente aqui, o que comprou mais de uma vez, é o cliente que representa lucro para você. E tem o cliente de primeira compra, que comprou uma vez só. Basicamente aqui, você pagou o CAC. Basicamente isso. Você pagou o CAC, o custo da aquisição do cliente aqui, mas é no cliente recorrente que você consegue lucro. Só que esses dois, tanto o comercial 1 quanto o comercial 2, o que eles geram? Receita. E eles geram receita para quem? Para o financeiro. Então aqui, esse dinheiro que o financeiro investiu no marketing volta para o financeiro. E o ideal é que volte mais dinheiro do que foi investido. Então, isso daqui é o grosso. Isso aqui é o grosso do. É o grosso do teu negócio, do teu business. Então, o teu negócio, ele é um negócio de. Teu negócio é um negócio. Isso aqui é o grosso, isso aqui é o macro, tá? Então a gente tem aqui o financeiro, que bota dinheiro. Bota dinheiro onde? No marketing. O que o marketing faz? Anúncios, pega o lead, anúncio no Instagram, anúncio na revista. A gente não está num curso de marketing digital, a gente está num curso de negócios. Então não interessa se o anúncio é no Facebook, na revista, no carro de som, ou panfletagem no sinal, não interessa. O que traz cliente? É isso que você tem que pensar, o que traz cliente? Por isso que você vai calcular o CAC por canal. Onde tem menor CAC? Essa é a pergunta. Onde que tem o meu menor CAC? Então o financeiro põe dinheiro. Digamos que o financeiro tenha colocado lá R$1.000. Marketing, tá aqui, ó. Verba de marketing, R$1.000, para você dar um jeito de trazer leads. Só que não é qualquer lead, não, tá? É um lead qualificado.
qualificado. O que é um lead qualificado? É um lead pagador. Porque não adianta você ter um monte de interessados se esses caras não têm dinheiro para comprar de você. Não, não dá. O cara pode falar, nossa, você é tudo que eu precisava, mas eu não tenho dinheiro para comprar. Não vai funcionar. Então, lead qualificado é lead pagador. O que é lead? Contatos. Gente interessada. Gente que está falando, cara, eu quero saber mais sobre isso. Tá? Então, o marketing gera leads para o comercial. A gente vai ver que existem vários tipos de leads também. Depois a gente vai ver isso. Então, o financeiro dá uma verba de marketing para o marketing faz anúncio e gera leads e fala, comercial, essas são as pessoas que estão interessadas em comprar da gente. E já são pessoas qualificadas, pagadoras, porque esse é o meu trabalho. Meu trabalho, marketing, meu trabalho é levar leads qualificados para o comercial. Aí o comercial 1, que é o primeiro time de vendas, ele vai pegar esses leads e vai falar o seguinte, legal, então lead, eu sou responsável por te fazer a primeira venda. Então eu, comercial 1, vou te vender o primeiro produto. Em toda a nossa escada de produtos, o comercial 1 vende o primeiro produto, que é o produto de entrada. É o produto que geralmente ele tem um ticket mais baixo, para vender um pouco mais rápido, para você criar clientes de primeira compra. O objetivo do comercial 1 é criar muitos clientes de primeira compra. Muitos, quanto mais melhor. Por quê? Porque quanto mais cliente de primeira compra, comercial 1 é um time, pode ter uma pessoa aqui, tá tudo bem, mas é um time, é uma pessoa. Então, quanto mais cliente de primeira compra, o comercial 1 entregar para o comercial 2, mais o comercial 2 vai ter de pessoas para se transformar em cliente recorrente. Logo, mais o comercial 2 vai ter lucro. E esse dinheiro aqui vai todo para o financeiro de novo. Aí o financeiro olha para o que entrou, olha para o que saiu e fala, legal, a gente acabou de ter um retorno sobre o nosso investimento. ROI, ou ROAS, que a gente vai falar aqui, que é o retorno sobre investimento em propaganda. A gente teve um retorno, por quê? Porque entrou mais dinheiro do que saiu. E a gente investiu 1.000 e entraram 3.000. A gente investiu 10.000 e entraram 30.000. Você quer transformar a sua empresa numa máquina de vendas, atraindo clientes pagadores e qualificados, e não aquele monte de curiosos que fica ocupando o tempo do seu vendedor e o seu tempo, mas sem comprar nada? Eu vou dar um treinamento chamado Máquina de Vendas, como ter um fluxo contínuo de clientes pagadores qualificados para a sua empresa. Vai ser um evento de 2 dias e vai ter um preço muito, muito em conta para ajudar você a conquistar o fluxo de caixa da sua empresa.